Quero dançar com você, papai. Doris. Solta agora mesmo essa mulher. Chega o quê? Dance comigo e finja que não está chateado. Mari Cruz coloca seu plano em prática. Me beija. Pura lá, eu juro que vou matá-la. Mas toda ação gera uma reação. Nesta quarta, 5 da tarde. Não, me soltem. Leve-a, Ramadi. Execute o meu plano. Leve-a. Me soltem. Rápido. Você está louco. Coração Indomável.